E aí, pessoal? Não trancou o disco e nem tá com defeito. É eu que tô viajando. Eu sou o Mago dos Mistérios, meu povo. E bem-vindo ao canal Mago dos Mistérios. Se você é novo aqui e gostar do conteúdo, se inscreva aí no canal. Se o conteúdo ainda não for do seu agrado. Vamos tentar melhorar, né? Pra lembrar que meu WhatsApp tá aqui embaixo, ó. Na descrição do vídeo ou no título do vídeo. Eu tenho o Instagram e o TikTok chamado Mago dos Mistérios. Se você quiser conhecer um pouco mais sobre o meu trabalho, dá um pulo lá. Mago dos Mistérios. Vamos lá, então. Vocês já ouviram falar do Exu? Chama dinheiro, Exu do ouro, pois é, para mim é o mesmo Exu. Uns dizem que é Exu do ouro, outros falam que Exu chama dinheiro. Para que serve esse Exu? Qual é a função dele? O nome já diz tudo. Exu chama dinheiro. Todo quimbandeiro de magia luciferiana, quimbanda luciferiana, tem esse Exu. Para quê? Para trabalhar para o quimbandeiro, para o mestre. E qual é a função dele? Trazer dinheiro. Eu já tinha falado aqui num vídeo que cada entidade tem sua área de trabalho. Mesma coisa o Exu. Dá para fazer um trabalho de prosperidade, um Exu do ouro, o Exu chama dinheiro. Ele já é para isso. A função dele é essa. Vale lembrar, é só esta. A função dele não é derrubar, não é destruir, não é amarrar, não é fazer namorar. A função do Exu do ouro, o Exu chama dinheiro, é na área da prosperidade do médium, do chefe espiritual, do quimbandeiro, do mago, do bruxo que tiver ele ali. Mas dá para trabalhar com ele para clientes? Dá também. Tu pode chegar para o mago e pedir para fazer um trabalho com o Exu, chama dinheiro, Exu do ouro, para trazer a tua prosperidade também. Porque assim, ó, é uma falange. Não existe somente um Exu do ouro ou o Exu chama dinheiro. Existe a falange que tem vários espíritos que respondem nessa falange. Então, se tu trabalhar, por exemplo, se eu trabalhar com Exu chama dinheiro, que eu tenho aqui no meu tempo, para um cliente, vai ser a falange dele que vai responder. Porque este Exu trabalha para mim. Tá entendendo? É que nem tranca-rua. Eu tenho o tranca-rua das almas. Quando eu fizer um trabalho para o tranca-rua das almas para um cliente, o meu Exu vai continuar comigo. A falange dele vai responder. Que não tem como o meu Exu me abandonar. Deixar de fazer as minhas coisas para ir fazer a tua. Então, quando tu contrata um trabalho de um mago, magista, e ele vai trabalhar com a entidade dele, ele vai trabalhar com a falange. As minhas entidades jamais vão sair da minha volta para ir trabalhar para ti. Mas vai um Exu da falange.
Ah, tu não tá entendendo o que que é falange? O que que é ganga de Exu? É assim, ó, vamos dizer assim, ó. Num quartel tem o capitão, tá? E tem os seus soldados, tá? Soldado raso, cabo, sargento, oficial e assim vai. E acima desse capitão tem um general, tem um coronel, tem um major. Então, como é que acontece? Quando tu trabalha com uma entidade, ele pertence a uma falange, a uma ganga. Então, vamos botar lá que o capitão é uma entidade superior aos soldados. Os soldados, tá, são representante do capitão. Tá entendendo? Então, tem o capitão, que é o tranca-rua, que é o que organiza a falange. E os outros soldados representam tudo o tranca-rua. Então, essa falange, esses soldados, se chama uma falange dentro da religião. Mas é tudo tranca-rua. Então, quando tu trabalha com um tranca-rua, quando eu trabalho com o meu tranca-rua, o que vai executar o serviço é o tranca-rua da falange, não o meu. O meu fica do meu lado. É meu segurança, é meu guarda, é meu protetor. Ele trabalha para mim. Então, vai lá uma pessoa da falange, uma entidade da falange, um Exu da falange. E assim é todos os trabalhos. Maria Padilha, Exu Chamadinheiro, Exu do Ouro, Beuzebu, todos eles. A falange. E não vamos esquecer que cada Exu tem seu Egum. Tem mais de um. Egum. Então, quero que vocês fiquem atentos a isso. Que vocês conheçam um pouco mais. Isso aí não é só na linha de Exu. Toda a espiritualidade é falange. Ah, trabalhei com Xangô. Quantos Xangô tem? Muitos. Milhares. Então, quem vai é um membro da falange. Tá entendendo? Entendeu? Por que é que eu desenho? Então, dá para trabalhar com Exu Chamadinheiro? Para trazer prosperidade para um cliente? E isso vai atingir a mim? Não. Pode fazer tranquilamente que não vai atingir a mim. Que o meu Exu vai ficar continuando ali trabalhando para mim. E quem vai representar é a falange. Então, se você ficou aqui até agora, é porque gostou. E o Exu Chamadinheiro, o Exu do Ouro, ele responde muito bem nessa área, porque é a área específica dele de trabalho. Entendeu? Axé a todos. Muito obrigado por ter ficado até aqui e até agora. Não se esqueça de dar seu like, curtir, compartilhar, ativar o sininho para não perder o próximo vídeo aqui do Mago dos Mistérios, do canal Mago dos Mistérios. Isso aqui, tu tá vendo? Chama-se Ifá. É Búzio, tá? Axé.